Show de bola. E olha o que que tem aqui, bem no meio dessas pedras, mais uma piscina natural. Top, olha o barulho da queda d'água. De onde vem essa água? Ué. Show, hein? Show, hein, pai? Olha que maravilha. De onde cai essa água? Capitólio, Minas Gerais. Olha. Olha essa queda de água. Olha que top. Show de bola. Maravilha.